Olá, maravilhosas e maravilhosos, tudo bem com vocês, gente? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal. Com muito prazer e alegria, estou iniciando outro vídeo com vocês e para vocês. Estava em dúvida se eu ia começar esse vídeo agora ou daqui a pouco. Eu digo, não, gente, quer saber? Eu vou começar logo agora. Aí comecei até a filmar um pouquinho da minha manhã para vocês. E aí tem algumas coisinhas que vai acontecer agora à tarde. E é claro que eu vou levar vocês comigo. A gente vai passear, a gente dá uma volta, sair um pouquinho de casa. Se você é minha convidada e meu convidado para participar desse dia maravilhoso e incrível, para você que não é inscrito aí, não é inscrito, já se inscreva no nosso canal. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. Deixa muito like, comenta bastante que eu amo os comentários de vocês. Compartilhe o canal para todo mundo. Me siga também lá no Instagram, gente. Tá fixado aqui no link, é só clicar que vai direto. Também não se esqueça de assistir as propagandas para estar ajudando o nosso canal. Tô vindo aqui na casa dos meus avós ver como é que eles estão. O almoço por aqui Deus já fez, arroz cozido e tem também peixe cozido para quem gosta. Ó, caldinho tá top. Uhum. Estamos por aqui. Banana que eu colhi, vocês se lembram? Como elas já estão aí, ó, madurinha já. Ó, tanto deu um monte, agora já tá quase acabando. Tem quase já faltando já. Ó, maravilhosos. Tinha até esqueci de falar pra vocês, ó. Fiz uma esfoliação no meu rosto de café. Só mesmo café e água, deixa o rosto úmido, né? Faço a esfoliação, movimentos circulares, é muito bom. Deixa a pele assim renovada, bem limpinha também. E aí, gente, tá dizendo que hoje de manhã deu uma chuva forte, só que não foi assim, né? Demorada. E de madrugada também a chuva tá só vindo de pouco, de pouco, de pouco. Já tô, gente, ansioso quando a chuva caiu. Aí eu fiquei escutando o barulho da chuva, nossa, tava parecendo uma terapia. Deus já tá por aqui, ó, já terminando de almoçar o seu peixinho cozido com arroz. Estamos aqui pegando o ventinho também, vou já almoçar pra gente sair, né, Deusa? Resolver as coisas. Aí vou levar vocês com a gente também pra passear um pouquinho. Tô banhado, coloquei essa camisa, bermuda e chinelo. Aí eu tô indo com Deusa pra pegar as insulinas dela, né? Porque o posto daqui do nosso bairro, ele tá entrando em reforma. Já entrou, e aí, tava lá na igreja católica o posto, só que aí teve algum problema que eu não sei o que foi. E aí eu sei que a parte de médico foi para um lado, a parte de consulta foi para outro, enfim. Estamos indo pegar a insulina dela, ela vai comigo. De lá eu vou no centro, aí eu vou levar vocês comigo também para passear. Não esqueçam de deixar o joinha, vou só chamar ela, que eu acho que ela já tá pronta pra gente ir, né? Vou só lá mesmo com ela pegar essas insulinas, aí vou esperar ela pegar o ônibus ou chamo o Uber pra ela vir embora. E eu vou pro centro, de lá, que já é no caminho. Bora ver aqui. Já estamos prontos, estamos só esperando aqui o nosso Uber pra ir. Porque a gente não sabe nem exatamente onde é, mas em nome de Jesus, eu acho que é nesse endereço que eu coloquei. Vai dar certo. Vai dar certo, estamos com um pouco de medo. Mas enfim, é isso, bora lá com a gente.
Já chegamos aqui e pelo visto é aqui mesmo. Deus fez amizade, ó. Bora, deusa. Vamos só se informar se aqui, ó, aquela vista ali é bonita. Estou por aqui sentado no banco, ó. Aqui achando lindas essas palmeiras, ó. Elas são bonitinhas. Tipo assim, uma parede de palmeiras. Aí deusa tá ali. Aí também tô achando lindo esse pé aqui, ó, de planta. Eu não sei qual é o nome. Um monte de rosas. Com rosa, né, e branco. Bonitinho. A vista também pra ali é linda. É porque eu sentei mais pra baixo, não dá pra olhar direito. Aí tá aqui aguardando Deus. Ela foi lá na farmácia pegar as insulinas dela. É aqui mesmo, porque tem um monte de gente lá do bairro aqui. Eu tô por aqui sentado. Deusa já foi, eu chamei o Uber pra ela, porque ainda perguntei pra ela se ela não tá esquecendo alguma coisa. Ela disse que não, adivinha, ela esqueceu o isopor de botar a insulina. Aí pra ela voltar de ônibus ia ser muito ruim. Mas mesmo assim, não ia deixar ela voltar de ônibus não, porque idoso pra andar de ônibus é muito ruim. Aí eu tô indo andando, porque eu vou lá pra parada pegar ônibus. Que agora eu tô indo lá pro centro. Olha como aqui é lindo. Deixa eu ir lá. Agora meu celular, porque esse bairro aqui onde eu tô é um dos que tem mais assalto. Aí tô indo aqui pro outro lado da avenida pegar ônibus. Ó, vem aqui, ó. E vamos lá pro centro. Já cheguei aqui pelo centro, foi tão rápido. Ó, os ônibus todos para ali daquele lado. Aí a gente vai descendo pra gente seguir pra rua grande, né? Que é a rua principal daqui do centro da cidade. Tô achando também, acho que eu vou trocar minha película e a capa do meu celular, que já tá muito velha, toda quebrada. E aí, cuidei de filmando pra vocês, eu vou filmando, porque como tá muito lotado, não dá pra filmar muita coisa assim não. Ó, chegamos aqui na Praça Deodoro. Ó, os pombinhos. E aí vamos seguindo lá pra Rua Grande. Na verdade, toda vez que eu venho pro centro, né, eu sempre passo por aqui. Ó, o tanto de pombo. E é isso, bora lá. Pessoal, vem aqui por essa outra rua, que não é a rua principal do centro, porque lá na rua principal do centro não tem condições de filmar de jeito nenhum. Mas por aqui tem muitas lojas interessantes e bonitas também, ó. Ó, muita coisa bacana. Tô indo lá numa outra rua ali pra baixo. E depois que eu sair de lá, eu vou voltar pra casa. Graças a Deus, rapidinho resolvi as coisas. Aí chegar em casa eu mostro pra vocês a capa e a película que eu comprei também. Tá tudo em Black Friday. Fraude, né? Que nem o pessoal fala. Mas enfim, ó, uma vez eu comprei uma capa aqui e a película pro celular que eu tinha. Já terminei o que tinha de resolver. Já estou indo pra casa. Ó, o ônibus estão passando ali. Pra lá que eu vou pra parada. Tô indo pra casa agora. Bora lá. Já cheguei aqui pelo bairro. Aí tô indo na farmácia. Tava quase dormindo dentro do ônibus. Vocês acreditam? Sono que ave Maria. Acabei de chegar em casa. O espelho tá meio assim. Porque eu acabei de limpar de novo. Aí eu comprei essa capinha aqui, ó. E coloquei uma película também, aquelas películas que não dá assim pra quem tá do lado olhar. Aí foi essa que eu coloquei. Tava precisando bastante, a minha tava muito velha. Aí essa parte aqui de cima também já tinha quebrado da capa. Aí eu peguei e troquei por essa cor aqui, verde cana, gostei. Minha cara de sono, nossa senhora. Mas enfim, amanhã eu recupero. E agora eu vou... Ah tá, vou trocar esse aqui, ó, agora que eu me lembrei. Vou colocar essa pedrinha aqui no refil lá do vaso que já tinha acabado. Vocês acreditam que mal eu tinha desligado a câmera, falei pra vocês que tinha trocado a película e a capa, o celular não caiu no chão. Mas graças a Deus que não danificou o celular. Aí eu já estou vindo pra cá, tava com sono, gente, me sentei na cama quase que eu deito. Só de sono. Ah, falar nisso, deixa eu ver bem aqui se tem limãozinho aqui no pé. Se tiver, eu aproveito e capo logo uns aqui. Ai, foi a caninha. Aqui tá cheio de galinha. É, tem, mas não é muitão não. Deixa eu mostrar aqui pra vocês.
Ó, limãozinho esses aqui, ó, que vocês alguns conhecem por biribiri. Tem um, mas não é tão grande não. Mas dá até pra fazer um temperinho, ó. Vou ver ali se no outro pé tem também. Se tiver, eu cato logo e faço um tempero pra gente. É tipo uma saladinha gostosa. É, pessoal, vi olhar daqui, não tão muito grande não. Não sei ainda se eu vou fazer não. Ainda tô vendo aqui. Vou já decidir. Olha o tamanhozinho desse pingo de gente. Na cadeira, uhum. É engraçadinho demais. Saiu correndo. Já peguei aqui, ó. Bolo, vou só pegar um café com leite. Thank you.
Confesso pra vocês que do nada eu comecei aqui uma limpeza, né? Ia ser só no meio das plantas. Mas aí eu limpei ali, limpei aqui como vocês olharam. Só que eu nem comecei, né, de terminar tudo, porque já tá anoitecendo. Olha o tanto de lixo que eu tirei. É, gente, é desse jeito. Limpar ninguém quer não, é só eu. Eu que limpo minha avó. As galinhas estão tudo deitadas, ainda tem um monte pra ali. Aqueles ali eu vou começar a catar e trazer pra cá. Porque aqui a gente vai tocar fogo em tudo, aí, ó.
Só que não tem como ficar 100% limpo não, gente. É muita pedra. Minha filha tá aqui me acompanhando. É só pedra. Horrível pra limpar. Olha a cor dos meus pés como tá. Muita pedra mesmo. É horrível. Vê, a gente catar folha, a gente catar folha e pedra junto. Aí Deus tá limpando por ali também, ó. Aí eu vou catar uns lixos que tem por ali e aproveitar, colocar logo tudo aqui pra eliminar de uma vez. Estou por aqui já, minha cara de sono, deitado e jogado nesta cama. Comecei a limpeza, como eu prometi pra vocês que ia começar a limpeza nesse quintal, mas ainda falta muita coisa pra fazer. Porque quando eu comecei a limpar, foi tipo assim, uma coisa do nada. Minha avó começou a arrumar umas plantas, organizar. Aí disse assim, como eu não gosto de ficar parado, vou começar a limpar as plantas, porque eu quero organizar, quero tirar os lixos que tem entre elas. Porque vem tudo voando lá do fundo e também pelo pessoal daqui que suja, né, como vocês sabem. E eu quero estar deixando mais limpo, porque eu dei um tempo de estar limpando também, porque eu fico mais me estressando, porque eu limpo e os outros suja como sempre, mas como eu gosto também bastante de ajudar meus avós, aí eu tô limpando o fundo do sítio para eles também, né, a parte que eles moram. E é isso, gente, eu comecei lá limpando, mostrei um pouco da minha rotina do dia, passeando, fazendo meu café, vlog da manhã. E eu tô passando também somente para encerrar o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar mais um dia de gravação. Muito obrigado pela sua presença também, é muito boa. E que Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigado por tudo. Vou deixar os vídeos aí no final, não deixe de assistir. Beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau!